Eu entrei no QG e ela estava lá. Eu vi você morrer. Eu fui salva pelo ritual. É bem estranho ver ela aqui, bem na nossa frente. Temos um novo assassino na cidade, com poderes de gelo. Sentiram saudade? Tenho que admitir que as coisas saíram melhor do que eu imaginei. A gente vai te ajudar. Faço tudo pela minha melhora. Audio Jungle.